E para acompanhar o seu churrasco, vamos fazer esse arroz verde, refrescante e delicioso. Então vamos começar essa receita picando a cebola e o alho. Um barbante de azeite. Meu arroz já está lavado e eu vou entrar com ele aqui. Sal. Nessa receita eu vou usar salsinha e cebolinha, mas pode usar coentro que vai muito bem também. Arroz está pronto, vou deixar descansar e esfriar agora 5 minutinhos. Seguindo aqui, gente, vou entrar com a salsinha e cebolinha. Queijo parmesão ralado. Suco de limão. Mais um barbante de azeite. Pimentinha do reino. E agora vamos misturar. Gostou da receita? Então já me segue aqui que tem muita coisa boa aqui.